Muito boa tarde para você, meu amigo, e muito boa tarde para você, minha amiga. Agora 12 horas e 44 minutos no estado do Amazonas. É uma grande honra ter você aqui conosco em mais uma edição do programa Cidade Urgente, edição desta quarta-feira. Hoje é dia do gari. Hoje é comemorada essa data especial desses profissionais que trabalham de forma tão dura e que muitas vezes não são reconhecidos, né? E desde já os nossos parabéns pelo Dia do Gari, a família desses profissionais que prestam, né, um serviço importante nas cidades. E hoje a Secretaria Municipal de Limpeza Pública está realizando uma grande festa para esses profissionais. O repórter Halidson Martins vai falar com a gente diretamente do local da festa. Alô, Halidson, boa tarde. Olá, meu, boa tarde a você, Álvaro Campelo, e a todos que nos acompanham aqui pela Band Amazonas, aqui no programa Cidade Urgente, a você, amigo da capital, e também a você, amigo do interior do nosso estado, que nos dá o carinho da sua audiência nesta quarta-feira. Estamos aqui no Clube Fazendário, na Avenida Mário Piranga, antiga Recife. Aqui ao lado está o subsecretário da CEMUSP, José Rebouças, que vai falar pra gente desta comemoração do Dia do Gari, o Dia Municipal do Gari. O evento começou que horas? Então, boa tarde, Álvaro. Nós iniciamos hoje às 9 da manhã, já proporcionando essa alegria para ele, né? Nada mais justo, porque é o dia 16 de maio, é o dia do gari, e eles passam, são 24 horas trabalhando, limpando nossa cidade, varrendo, capinando, fazendo a limpeza, removendo. Então, nada mais justo do que comemorar esse dia. E sábado já iniciou a festa deles. Iniciamos com um campeonato de futebol, onde teve os times masculino e feminino. Hoje estamos já nas finais deles. Vamos ter torneio de dominó, vai ter ping-pong, churrasco, tudo o que eles precisam para proporcionar um evento bem tranquilo para eles, que nada mais justo, eles merecem. Vai ter sorteio de prêmios também, né? Sim, tem a premiação. Isso aí, cada gari vão sair daqui, alguns deles satisfeitos já, muitos deles até já vão levar a sua geladeira, seu micro-ondas. Então, isso aí foi uma homenagem que foi feita para o nosso funcionário, para no dia do gari ele estar aqui, parar de estar na rua pegando sol e hoje tomar um banho de piscina, se divertir, comer um churrasco. Hoje é os parabéns para ele, nada mais justo. E tem até um bolo aqui, você pode mostrar aqui, o cinegrafista pode mostrar o bolo que vai, feliz dia do gari, que vai ser cantado os parabéns para o dia do gari. E o horário da festa vai até que horas? Então, até às 17 horas, vamos cantar os parabéns, todos eles. Isso aí já é tradição, já é da limpeza pública, isso aí, fazer esse evento, cantar os parabéns. A banda vai já rolar aí para que eles dancem, se divertam. Isso aí, os garis vão estar bem servidos aqui nessa homenagem para eles. Então tá aí, Álvaro, é uma festa em comemoração ao Dia Municipal do Gari, que está sendo realizada pela Prefeitura Municipal de Manaus através da CEMUSP, e falamos agora com o subsecretário José Rebouças aqui no Clube Fazendário. Eu volto ao estúdio do programa Cidade Urgente, é com você, Álvaro Campelo. Obrigado, Halidson, mais uma vez os nossos parabéns a todos os profissionais da limpeza, aos garis que garantem que a nossa cidade possa permanecer uma cidade limpa, viu? Os nossos parabéns. Parabéns mesmo de coração. Agora são 12 horas e 47 minutos. Temos no Espaço do Trabalhador de hoje a presença do Geraldo Gomes da Costa. Geraldo, muito boa tarde para você. Boa tarde. Obrigado. Geraldo tem 37 anos de idade, natural de Juazeiro do Norte, Ceará. E está em Manaus há aproximadamente 4 anos. É isso mesmo. Daí veio para cá à procura de dias melhores. Saiu lá de Ceará para vir aqui trabalhar. Verdade. E nesses 4 anos, chegou a ter experiência em alguma área? Trabalhei, sim. Eu trabalhei na Petrobras, por Urucu, né? Trabalhei tendo em carteira de padeiro, confeiteiro. Certo. E trabalho também de vaqueiro, de caseiro. Perfeito. Tendo na carteira. Então você está procurando aí uma vaga como confeiteiro, padeiro, caseiro. Também pintor, tem experiência? Tem experiência como pintor. Então, você que está nos assistindo agora, ou o empresário que estiver nos assistindo agora, o Geraldo Gomes da Costa, 37 anos, é de Juazeiro do Norte, mas já está em Manaus há 4 anos, está à procura de uma vaga no mercado de trabalho. Vamos aguardar a sua ligação e dar essa boa notícia para o Geraldo. Muito obrigado.
obrigado. Viu? Obrigado, Igor. Obrigado, obrigado, querido. Um abraço. Geraldo é um nome especial para mim. Geraldo é o nome do meu pai, e eu falo é porque o meu pai permanece vivo nos nossos corações, é o nome do meu irmão também, então um nome muito querido, esperando que o Geraldo possa, então, conseguir essa vaga no mercado de trabalho. É importante que o homem público, ele preste conta dos seus atos. É importante também que o cidadão, ele possa saber o que o seu vereador, o que o seu deputado federal, deputado estadual, o que o senador da República, o que o secretário de Estado do município estão fazendo. E para isso nós temos as mídias sociais. E eu tenho a preocupação de sempre publicar nas mídias sociais as nossas iniciativas. Entretanto, nem sempre as pessoas têm tempo para ir a uma página do Facebook, do Instagram, né, nessa correria do dia a dia, tem o problema da internet também. Então nós fizemos questão de ir mais uma vez, pela quarta vez nesse segundo mandato, de ir até as ruas fazer a prestação de contas do que a gente tem realizado. E isso nós fazemos a cada 3 meses, reunindo as principais ações do nosso mandato. Hoje nós vamos estar em um novo local, hoje à tarde, né, ali na Avenida Pedro Teixeira com a Constantino Neri, fazendo a nossa prestação de contas. Mas ontem nós estivemos ali no Manoa. E você vai acompanhar como é que foi essa prestação de contas na tarde de ontem. Aqui na tela. A prestação de contas aconteceu na tarde desta terça-feira na zona norte de Manaus. Álvaro Campelo apresentou o balanço de seus 2 mandatos como vereador, referente às emendas, recursos, projetos de lei, indicações e ações políticas voltadas à cidade de Manaus. O vereador Álvaro Campelo apresentou os trabalhos para os próximos anos, aonde, junto com a sociedade, quer discutir propostas, ouvir críticas e sugestões, como forma de identificar as principais necessidades da nossa capital. Quero, né, que ele possa, né, continuar, né, fazer, que é um bom trabalho, né, que ele tá, assim, deu a iniciativa, né, e continuar, né, na prestação de contas, né, com a população. Tio Chapéu é um cara 10 e é um cara que tem responda com o povo do Amazonas. No entendimento do vereador Álvaro Campelo, prestar contas é um fundamento da democracia e o exercício da cidadania, ao qual os poderes públicos têm a obrigação de expor com transparência e responsabilidade seus atos e ações. Mostrar ao cidadão os trabalhos realizados é uma forma de trazer a sociedade para dentro das discussões de seus interesses. Nós estamos aí na quarta ação de divulgação do nosso mandato e é importante nós estarmos na rua, porque é a oportunidade que nós temos também de ouvir a população, de conversar um pouco com a população e a população sentir que o seu representante está perto dela. Então esse informativo traz um resumo dos 3 últimos meses, do que a gente tem realizado, e nós vamos continuar a fazer esse trabalho em outros pontos de grande circulação de veículos e de pessoas na cidade de Manaus. Bem, portanto, como eu falei, essa prestação de contas, ela é importante para que a população conheça o trabalho do seu representante. Nós fazemos isso a cada 3 meses, levando até a população o que tem sido feito, o que nós temos proposto para a população, e a receptividade é a melhor possível. Todas as vezes que eu saio destas ações, eu saio renovado, né, com o retorno que a população nos dá, a aprovação do que a gente tem realizado. Então, muito obrigado à população da cidade de Manaus, mais uma vez. E hoje nós estaremos ali na Constantino Neri com a Pedro Teixeira, também fazendo o trabalho de divulgação. Olha, nós vamos, na segunda-feira, ter novidades aqui no programa, viu? A gente ganha um reforço a partir de segunda-feira aqui no nosso programa, né? Uma pessoa muito conhecida na cidade de Manaus, no estado do Amazonas. E amanhã eu vou começar uma promoção aqui no nosso programa para que você acerte o nome dessa pessoa que vai estar aqui, tá? Amanhã, aliás, eu vou dar uma dica para você. E amanhã você vai poder participar. Aliás, bora começar a partir de hoje, né? E eu divulgo qual é o prêmio amanhã. Você manda aí para a produção do nosso programa, tá aí o número aparecendo, qual o nome do novo componente da nossa equipe.
Quem você acha que vai fazer parte do programa Cidade Urgente a partir de segunda-feira? Tá, você manda com o seu nome e, claro, o nome da pessoa para esse número que está aparecendo agora, que é o número da nossa produção. E amanhã eu falo o que que você vai ganhar, mas é um prêmio de primeira, viu? É um prêmio de primeira para você que vai participar do nosso programa. Que é isso, meu irmão? Que é isso, rapaz? O cara tá inspirado hoje. Eita, ficou nervoso. Ficou nervoso. Será que ele sabe varrer mesmo? Ou isso é só pavulagem, isso é só conversa furada? Olha, dizem que quando varre assim o pé, porque não vai casar mais, né? Então, pode varrer. Eu não quero casar novamente, né? E aí, por que aquele Caprio? Tudo isso pelo dia do gari hoje, meu amigo, essa homenagem que você está prestando aos nossos queridos amigos da limpeza? Hoje eu tô na limpeza hoje, né? Opa, parabéns. Por baixo e tal, dando uma limpada. Olha só que o carrinho tá. Eu tô vendo aqui. O carrinho tá bonito aqui. Eu tô vendo que tem até celular aqui. Achei. Achei celular. Passou, celular. Tem aquela chave de fenda. Aquela mini que eu ando com aquela ela. Aquela mini, né? Pra consertar de celular. Desodorante. Não, isso aqui não é desodorante, rapaz. Isso aqui é bom ar. Ah, é porra, é. Isso aqui é bom ar. Desodorante. O que mais tem aqui? Tem carregador. Celular. Tudo eu acho. Tudo tem tudo. Tá aqui, ó. Aí. Olha o que eu achei aqui, ó. Que é uma carteira. Rapaz, de quem é isso daqui? Uma carteira que eu achei. É mesmo? Olha, tá até o talo de moedinha, né? Daqui, ó. Tu acredita, Álvaro Campelo? Quanto tem aqui? Do meu coração. Quanto tem aqui de moeda? Meta a mão aí. Que você tirar é seu. Tudo hein? Que é você puxar aí é seu. É tudo de um real aqui, meu amigo. Tudo de um real. Rapaz, deve ter aí uns 50 reais aqui. Você acredita, Álvaro Campelo, que essa carteira pertence a um repórter? Sério? Abre tua mão aí, Álvaro. Abre tua mão aí. Vou colocar aqui. Isso daqui é pra pagar o ônibus, é? Olha só. Rapaz. Tudo de um. E não é aquele chocolate. Essa não, é a carteira de um repórter. É do repórter. Essa é a carteira do nosso querido Pescocinho. Aqui, ó. Olha, tudo de um real, ó. Pelo amor de Deus. Tem um de 50. Tem de 50 centavos aqui também. 50, mas encontrei. Soma com esse outro 50 dá um, ó. Guardar aqui. Isso é tudo pra pagar o ônibus tudo dele. Tudo pra pagar o ônibus dele. Olha, hoje é dia do gari, rapaz. E a gente tá fazendo essa homenagem, né? Merecida. Merecida. Mandar um abraço pro nosso querido garizão daqui, que é o Pierre. Pierre. Um abraço pra nossa querida amiga Jussara Cássia. A Jussara. Né? A Jussara trabalhou muito tempo como gari também. Muito tempo. E a todos os garis que acompanham o nosso programa nesse exato momento. Tá certo, o Josué. O Josué também? Daqui da produção, é. Foi gari o Josué? Foi. Lá no Maranhão? Não. Aqui? Aqui. É mesmo, é? Rapaz, não sabia. Foi gari lá na Receita Federal de noite. Fazer a limpeza de noite lá. Na Receita? É, ali na Cefaz ali. Ah, na Cefaz. Isso, de fazer a limpeza de noite. Ah, sei, saquei. Você passa lá e tá com aquela roupinha de gari, sainha assim. Tá certo. Canelinha da grossura desse aqui. Fazendo bonito lá, cabelo. Olha, aproveitando, aproveitando, deixa eu falar que já está acontecendo no município de Urucará a festa do Divino Espírito Santo. É uma festa muito linda. Os moradores aqui de Manaus decidiram fazer uma caravana, Puqueca, para ir para a festa em Urucará. A saída vai ser na próxima sexta-feira, dia 18. O retorno vai ser no dia 21. E quem quiser mais informações, vai ligar para o seu Alciro. Pelo 99139-8851. 99139-8851. É uma festa bonita, Álvaro. É a Pentecoste, né? Que te fala. Interior. Rapaz, como é que é? Pentecoste. Rapaz. Pentecoste é aquele momento, Álvaro Campelo, meu amigo, meu irmão, que você está nos ouvindo aí, a Pentecoste. Estavam eles presos naquela casa, sem coragem e sem força. Não tinham coragem de sair à rua. Aí foi que veio, certo, dos altos aquela voz e penetrou neles. E eles falavam em línguas. Falavam, Álvaro Campelo. Me lembro como se fosse hoje. E eles saíram o mundo afora pregando o evangelho. Paulo, esse porquê Caricaprio conhece a palavra. Conhece, parabéns. Parabéns. Entre uns deles estavam os discípulos de Emaús, que caminhavam, Álvaro, rumo a Emaús.
e encontraram com o mestre. E ele falou para eles: e aí, tudo bem? Tudo beleza, rapaz. E o que está passando por aí? Rapaz, nós estamos vindo lá daí da cidade aí, para matar o nosso amigo lá, rapaz. É mesmo, é? Foi, mataram, deram, lambaram, cuspiram, pregaram ele numa cruz. Isso é mesmo, é? Está com fome, então bora ali, vai comer ele. Ah, foi assim, é parada. Rapaz, por que Caricáprio e a Bíblia Cabocla? Deve levar você para consertar o seu... Beleza. Beleza. Escuta, deixa amanhã, eu dizer. Amanhã tem mais. Quero participar. Amanhã tem mais, porque eu tenho que falar. Tu estava falando da Receita Federal. Ah. Vou já falar da Receita Federal. Certo. Tá? Fique falando enquanto eu limpo aqui. Beleza. Tá, beleza? Continua limpando aí. Tá. E olha, a Receita Federal vai deixar de atender no bairro de São Jorge e passar a funcionar no Distrito Industrial. O Tiago Quara tem mais detalhes a respeito disso. Alô, Tiago, boa tarde. Olá, Álvaro Campelo, meu boa tarde especial para você e meu boa tarde especial a todos que acompanham o programa Cidade Urgente, tanto aqui em Manaus como também em diversos municípios do interior do nosso estado. Iniciamos a nossa participação falando aí que a partir desta semana, o Centro de Atendimento ao Contribuinte da Receita Federal no bairro do São Jorge vai passar a funcionar aqui na Avenida Governador Danilo de Matos Areosa, no bairro do Distrito Industrial, em frente à Escola do SESI, Dr. Francisco Garcia, aqui na Zona Sul de Manaus. Em comunicado, a Receita informou que o horário de atendimento, minha gente, permanece o mesmo, de 7 da manhã até as 19 horas, de segunda a sexta-feira. Também passam a atender no mesmo endereço a Delegacia da Receita Federal em Manaus, a Alfândega do Porto de Manaus e também a Procuradoria da Fazenda Nacional, que reinicia suas atividades a partir desta quinta-feira, dia 17. A Receita Federal apresenta uma resposta definitiva para as carências estruturais de sua unidade aqui na capital amazonense. Além do novo espaço, a integração de várias repartições no mesmo local facilitará a vida do contribuinte na busca das soluções para os problemas do cotidiano e a relação com o poder público. A Receita Federal também oferece serviços via internet, como a ICPF, consulta à pendência de situação fiscal, parcelamento simples nacional, certidão negativa de débitos e também ao acesso ao programa de regularização tributária, processamento de declaração do imposto de renda, entre outros. Os serviços estão disponíveis no site da Receita Federal. Eu volto ao estúdio do programa Cidade Urgente. É com você, Álvaro Campelo. Muito obrigado, Tiago Quara. Muito obrigado. Olha, as pessoas já estão participando e estão querendo saber qual é a dica. A dica que eu dou para você é homem, tá? É homem que vai fazer parte da nossa equipe a partir de segunda-feira. E eu já vou dizer, eu vou sortear uma cesta básica no valor de R$300, tá? É uma senhora cesta básica. Você vai participar mandando a sua mensagem agora para o WhatsApp que está aparecendo no seu vídeo. Quem é o novo componente, novo participante da nossa equipe? A partir de segunda-feira, ele vai estrear aqui. E aí, já sabe? Então, mande agora a sua mensagem para o WhatsApp do programa Cidade Gente. Estamos chegando ao final do nosso programa. Muito obrigado a você pelo carinho, pela audiência. E, acima de tudo, muito obrigado a você que confia no nosso trabalho. Amanhã nós estaremos de volta a partir das 12 horas e 40 minutos. E na sequência da programação tem meu amigo Natan Balheiro. Tchau, gente!